Nas alturas do Peru, a natureza te dá as boas-vindas. Em Cusco e no Vale Sagrado vivem as chamas e as alpacas, símbolos dos Andes. Em Alçangache e Pampas Galeras habita a elegante vicunha. Entre ruínas e montanhas, as curiosas vizcachas saltam por aí. No céu voa o majestoso condor andino. Cada encontro ensina respeito e conexão com a natureza. Descubra a vida andina com a Peru Grand Travel.